Olá, saudações de paz em Cristo Jesus. Eu sou o pastor Ariel Martins e eu quero falar e te perguntar quem e o que está influenciando você nos dias de hoje. A Bíblia fala em Gênesis 37 que os irmãos de José tinham uma péssima influência. Antes dos sonhos, as revelações de Deus, José já trazia a seu pai Jacó a má fama dos seus irmãos, em Gênesis 37, versículo 2. E nós sabemos que os irmãos de José venderam José. Eles venderam para quem? Venderam para uma caravana de ismaelitas, dentre as quais tinham midianitas no meio, em Gênesis 37, versículo 25. Eles vinham da onde, esses midianitas? Eles vinham de Gileade. E Gileade era um lugar na qual teria os ingredientes cujo se extraía essências únicas e raras para muitos fins. E o que que eles traziam consigo? Bom, os midianitas que vinham de Gileade, eles portavam bálsamo, usado para curar feridas, mirra e especiarias, itens que eram utilizados, entre muitas finalidades, para o óleo da unção especificamente. Nós podemos ver em Êxodo, capítulo 30, versículo 22 e 23, a preparação do óleo da unção. Ou seja, os midianitas que estavam vindo de Gileade com bálsamo, mirra e especiarias, como diz Gênesis 37, 25, eles tinham tudo para gerar unção, tratar feridas e exalar a essência da adoração. Mas quando conhecem os irmãos de José, começam a vender e entregar pessoas para o Egito. Tem gente que, se você conhecer, quer te influenciar a parar de viver no bálsamo e na unção, para você poder viver entregando e vendendo pessoas a outra. Já com o profeta Eliseu foi diferente. A viúva encontrou com ele sem nada e ela começou a viver do azeite. Que tipo de influência você tem causado a quem te conhece e que tipo de pessoa está influenciando você? Pense nisso. Eu sou o pastor Ariel Martins. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus.